Estamos para mais uma lição, neste caso a oitava lição. Ora, nós vamos ter mais coisas novas e neste caso vamos ter uma música em modo menor. Ou seja, já falámos no Dó maior, Sol maior, Fá maior e agora esta música vai ser a primeira que eu vou ensinar como se toca em menor com o respectivo baixo alternado. Ora bem, se repararam bem na respectiva pauta que eu pus já no início, nós temos aqui já o seguinte. Na armação de clave, que é exatamente onde está escrito as claves e o compasso, nós temos aqui três alterações, que é o Si, o Mi e o Lá bemol. Portanto, o bemol é este sinal, que quer dizer que baixa meio tom. Portanto, se nós tivermos o Mi bemol, neste caso aqui, o Mi bemol, que é o que acontece com este, cá está ele, o Mi bemol, quer dizer que em vez de tocarmos na nota Mi natural, passamos a tocar meio tom atrás. Ou seja, depois irei explicar, só quero chamar a atenção que na armação de clave, nós temos o Si, temos o Mi e temos o Lá. Isto aparece assim, o Lá é cá em baixo. Desculpa, temos a armação de Lá. E temos aqui a armação de clave, como aparece numa música menor ou maior relativa. Não vale a pena agora estar a explicar. Esta música que vão hoje ouvir é uma música escrita em Dó menor. Ora bem, vou então aqui agora escrever. Como se bem se lembram, nós, e vai ser uma música tocada em três tempos. Ora bem, então, Dó menor. Temos o Dó escrito na pauta mesma. Temos o Dó aqui também escrito como o maior. Simplesmente, nós aqui ao escrever, escrevemos Dó e agora um M pequeno. Se bem se lembram, nós tínhamos o M maiúsculo, queria dizer maior, menor, um M minúsculo. Ora, neste caso, se bem se lembram, nós tínhamos então, agora temos Dó menor, o baixo alternado do Dó, seja maior, seja menor, é exatamente Sol. Se bem se lembram, temos então aqui o compasso. Quando aparece Dó menor, o seu respectivo baixo alternado, temos e continuamos a ter então aqui o Sol. Portanto, Dó, Dó, acorde menor, cá está o M pequeno, minúsculo, portanto escreve-se. Qualquer acorde que seja menor, escreve-se exatamente com um M minúsculo. Ora bem, sendo isso, vamos então passar à música. Aparece também na música, como devem ter visto, também os sinais que eu já repeti, que são os sinais de repetição. Ora bem, esta música vai chegar a uma altura, que eu depois vou dizer, que vai voltar para trás. Portanto, aparece exatamente isto na pauta, dois pontinhos aqui e aqui. Ou seja, quando nós chegarmos a esta parte da música, voltamos para trás, até encontrar outros dois pontinhos virados para o lado de lá. Neste caso, como a música começa do princípio, esta parte não é preciso escrever. Portanto, não se esqueçam que a barra dupla com os dois pontos quer dizer sinais de repetição. Ora bem, então vamos partir para a música. Vamos lá mostrar primeiro, centralizar a câmera. Vamos lá ver. Um bocadinho. Ora bem, aqui temos o Dó.
posição tínhamos Dó, Dó maior, baixo alternado e Dó maior. Portanto, os dedos eram este triângulo. Este dedo e este dedo. Ora bem, agora no menor, iremos tocar de forma diferente agora o triângulo, de outra forma. Portanto, tocamos aqui o Dó. O menor é a seguir ao maior, será este. Como veem, o som é diferente. Maior, menor e o baixo alternado, que é exatamente o Sol. Portanto, o que é que vai ser? Como é uma música de três tempos, iremos tocar Dó, Dó menor, Dó menor, baixo alternado, Sol e agora Dó menor, Dó menor. Portanto, será isto. Lembram, será Sol, Sol maior e agora o baixo alternado, que é o Ré. E outra vez o baixo alternado. Ora, então, esta música vai ser basicamente isto. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Portanto, a música vai ser toda assim. Agora falta ver exatamente então onde é que está o Mi, qual é o Mi natural e o Mi bemol. Ora, temos Dó, Ré, Mi. Este aqui é o Mi natural. O Mi bemol fica exatamente atrás, é um botão preto. Ora, aqui temos então o Mi bemol. Nesta música, todos os Mi's, todos os Lá's e todos os X's irão ser bemóis. Mas o que vai aparecer é o Mi bemol. Portanto, eu vou só falar do Mi bemol, que é exatamente Dó, Ré, Mi. Ora então vamos à música. Ora então vamos começar. Não se esqueçam de abrir de dois em dois e fechar de dois em dois para facilitar melhor a prática da música. Ora então vamos lá. Ora bem, eu vou dizer as notas. Ora, temos Dó, Mi bemol, Sol, Mi bemol. Thank you.
Então, no teclas. Ora bem, a mão esquerda, como sabem, é a mesma coisa, Dó. Dó menor. O baixo alternado. Depois o Sol. Baixo alternado, Ré. Para a mão esquerda é exatamente igual. Ora bem, agora aqui temos então o Dó. Este é o Mi natural. Mi natural. Nesta tecla preta. Primeiro tocamos no Mi, tocamos no Mi bemol. Ora então, vamos tocar a música. Ora então, Dó menor. A lição. Ora bem, não se esqueçam que esta música tinha mais uma coisa nova, que era o acorde de Dó menor com o baixo alternado de Sol. Portanto, não se esqueçam, Dó menor é ao lado, na mesma fila do Dó maior a seguir ao Dó menor. Portanto, a forma de tocar será esta. Portanto, o triângulo será 4, 2 e o 3. E, portanto, não se esqueçam que o Mi nesta música foi sempre bemol. Aparece escrito exatamente aqui. Ou seja, nesta música, o Mi aparece simplesmente escrito assim. Em vez de escrevermos aqui bemol, já temos na armação de clave, o que quer dizer que todas as notas, exceto quando aparecer alguma alteração, são todos tocados bemóis. Neste caso também teríamos o Si e o Lá, mas esta música o compositor só pôs o Mi bemol, porque o Mi bemol faz parte do acorde de Dó menor. Portanto, espero que tenham percebido, façam devagar, eu toco as coisas devagar. Se precisarem da pauta, peçam a pauta para o e-mail, que eu enviarei. E, portanto, mais uma vez, o Mi nesta música é Mi bemol, fica atrás. Eu vou repetir outra vez, mostrando rapidamente. Ora bem, portanto, temos o Dó aqui, o Mi bemol fica logo por baixo. Agora no teclas. No teclas temos o Dó. E aqui temos então o Mi bemol, Mi bemol. Ora bem, espero que tenham gostado mais desta lição e a próxima trará outras novidades para que possam aprender a tocar acordeão. Até à próxima.